coisa que parece que tem algo mais. Eu pensava assim, gente, mas não é possível que essa vida é só para isso, para trabalhar, para comer, para ficar correndo atrás das coisas, porque esse chamado, ele vem por uma crise existencial, que eu acho, por uma doença, né? Todos nós passamos por um momento assim que a gente vai buscar algo, não é? Eu acho que essa crise sua aí, eu acho que eu passei um pouco também, sabe, Julimar? Eu tive muitos problemas de saúde, que eu fui buscar algo assim. É, por exemplo, eu tinha que operar da coluna, eu falei, ah, não, eu tenho medo, né? Porque era muito, muito incerto. Então, quando eu comecei a fazer o yoga, foi tão bom para mim, sabe? Porque eu não precisei operar, que eu virei professora de yoga. Então, existia uma busca também em direção a algo que pudesse me ajudar numa crise, né? Era uma crise também. Então, existe. É por isso que a gente fala que tudo é bom, né? Porque às vezes tem momentos muito difíceis, mas que vão abrir para um outro aspecto da nossa vida que talvez a gente não conseguiria ver se a gente não passasse por aquela crise. E depois a gente consegue até agradecer, né, esses momentos muito desafiadores. Mas eu sempre, assim, tinha também um tipo de vazio, uma busca, assim, como você tem uma busca de quem sou eu, uma busca de algo mais que pudesse me preencher. Isso me toca muito. E fora as minhas crises, né, de saúde, de problemas, eu tinha também um chamado interno, que eu acho que deveria ter algo mais. Então, a partir desse momento em que eu começo a conectar comigo mesmo, foi assim, foi, nossa, foi revelador, não é, para mim, o quanto eu comecei a poder descobrir, era tanta coisa, foram tantos benefícios para mim na minha vida, assim, que eu consegui equilibrar, que foi assim, eu estudava, eu fiquei 15 anos estudando, buscando, estudando, porque para mim parece a sensação que eu até hoje eu não sei nada, né? A sensação é essa, sabe? Porque ele é um conhecimento assim, vivencial, experiencial, não é uma coisa assim só intelectual, sabe? De eu ler um livro e falar assim, agora eu já sei o que é yoga, não é, não é? Então você tem que viver esse quem sou eu. Eu tenho que sentir isso de dentro, porque não dá para ficar só na mente. Eu quero experienciar. Então eu tive experiências muito fortes. Por isso que eu falo para minhas alunas assim, falo, olha, você tem que pedir a Deus, peça, né? Então mesmo quando, assim, há uns 20 anos atrás eu fazia muita meditação. Nós fizemos um retiro, fiz muito retiro na minha vida. Ficamos no meio do mato, assim, umas cinco pessoas. A gente ia para lá, levava alimentos bem leve, eu entrava em meditação. Aí nós fizemos em uma vivência de abraçar árvores. E eu abracei aquela árvore, falei, ó, tô cansada desse negócio de falar que a árvore tem energia. Não, eu falei para a árvore, eu quero viver isso, eu quero sentir, eu cansado de ficar falando as coisas, né? E eu pedi a Deus mesmo, com todo o meu ser, falei, olha, eu quero experienciar isso nessa vida, eu quero viver isso. Bom, dormi, né? No outro dia nós entramos em práticas, cantamos, fizemos Gayatri, que são mantras, e eu entrei em meditação. Eu vivi uma experiência da unidade, desse quem sou eu, não é? Então, foi o presente que eu acho que eu ganhei. Por isso que a gente tem que pedir a Deus, né? Tanto fazia para mim ser eu, a Marta, ou a árvore que estava lá fora pela janela, ainda lembro da árvore que estava do lado aqui, ou as pedras, ou tudo tinha a mesma pulsação. Olha, era uma coisa assim, incrível. Então, viver essa unidade, porque a gente não entende porque como, né, que eu sou igual à árvore, que eu sou igual à pedra. Então, no outro dia, quando eu saí daquela expansão, né, porque houve uma expansão, eu ficava com dó de pisar nas pedras, porque eu sabia que as pedras tinham vida, né? Então, eu fiquei uns 3 dias nesse estado, assim, parece que expandiu e eu conseguia ver além um pouco da aparência. Então, a gente estava lá no lugar muito só, muito meio do mato, muito numa casa abandonada que a gente recebeu e limpou ela, cheia de morcego, limpou e ficou lá dentro, sabe? Então, eu pude viver essa experiência e nunca mais vivi. Então, é muito bom a gente viver um pouco da experiência da unidade, né? Como, né? Eu não sou esse corpo. Então, tem muitos casos que as pessoas vivem pós-morte, né? Volta, fala, ah, foi para a luz, então transcendeu aí, não é? Então, é muito legal essas experiências que nos fortalecem. Por isso que eu acho que a gente tem que pedir, não é? Eu só Aonde para você tiver. só uma É. complementação, é porque assim, eu já escutei uma vez, você falou aí que tal, você ainda não voltou mais para aquele estado, né?
Você disse aí, né? Pois é, o Prem Baba, Sri Prem Baba, quando ele estava em treinamento com o Maharaj, que é o mestre, que era o mestre dele, ele passou um tempo lá, uns 2 anos, 3 anos, se não me falha a memória. Porque assim, ele chegou a desfazer o casamento dele, porque quando ele disse que encontrou o mestre dele, não tinha mais sentido o casamento dele. Casamento com a esposa. Ele conheceu na lua de mel do casamento. Imagina isso. Mas a pessoa conhece durante a lua de mel na Índia, conheceu o mestre dele e aí o casamento dele acabou, né? Simplesmente acabou. Porque ele disse que sentiu a presença do mestre dele de tal maneira que ele não queria sair de perto do mestre. Ele não queria. A energia que ele emanava era tão grande que deu vontade dele permanecer lá. O mestre, quem conheceu, tem um filme chamado Isso Existe, pode conhecer mais a história do Prem Baba. Mas ele disse que ele já chamava por há algum tempo já, há alguns anos, né? É, ele também era professor de yoga, Também, né? exato. E aí ele disse que durante o treinamento ele chegou a ter esses momentos que você chamou de samadhi, né? Que é o Uma momento expansão mágico, da exato. É consciência, o né? momento de expansão. E aí depois perdia. E ele ficava, dava uma angústia nele grande demais. E como ele estava no treinamento, ele queria, falava para o mestre: como é que eu faço para voltar? E aí ele diz: ó, tem que treinar, treinar. E aí chegou um momento em que ele conseguiu voltar para aquele estado. E aí, depois que ele descobriu o caminho, né, ele disse: olha, não, agora sim eu posso voltar para a consciência, para o momento aqui, para esse momento de estar compartilhando conhecimento com você, mas eu também posso voltar a hora que eu quiser, lá para aquele estado. Mas isso demorou o quê? 5, 10 anos depois de muita coisa, de muito treinamento. E aí eu fico pensando nisso, e assim, será que a gente. Porque assim, não é todo mundo que consegue expandir de tal forma que ninguém é capaz de interferir na vida emocional. Eu falo de criar uma raiva numa pessoa dessa. Se ela não quiser ficar com raiva, ela não ficará com raiva de ninguém. Eu acho que é. Será que a gente vai chegar um momento. E você que é uma estudiosa da área, você acha que a gente. Só já emendando uma pergunta, né? Assim, olhando para o inconsciente coletivo da nossa sociedade, você acha que a gente está num processo de expansão ou nós estamos numa dificuldade, né? Ou essa polarização doida que a gente está vivendo hoje no Brasil é um sintoma de que nós estamos muito confusos realmente, essa linha da consciência? Olha, sobre esse sustentar a nossa frequência elevada, não é? Como você falou, nesse estado de expansão, todos nós já vivemos momentos de samadhi, momentos de conexão profunda com o nosso ser. Todos nós já vivemos. O duro é a gente manter o nosso estado elevado. Entendeu? Então, todos nós vivemos experiência, assim, de quem nós somos. Eu acredito que todos vocês já viveram. Mas a gente sustentar isso é que é o problema. É a gente não sustenta. Então, a gente oscila muito, né? Então, essas oscilações, elas vão se alinhando a partir do momento que você pratica, que você pratica, que você, né, tá ali. Então, existe um termo dentro do yoga que chama tapas, né? Que vem do termo sânscrito tap, que é aquecer o máximo, né? Então, por exemplo, o ouro, ele é aquecido o máximo para tirar as impurezas dele, não é? Ele no crisol ali, ele. Então, ele vai sendo purificado, né? Então, nós também, no processo da prática, não é? Você vai purificando a sua mente, o seu coração. Então, você vai purificando o seu ser de uma maneira que você começa a ter mais estados de bem-estar, de equilíbrio, do que ficar no negativo, ficar na ansiedade. Então, isso é um processo de práticas, que é tapas, que seria disciplina. Nós temos que ter uma disciplina, não é? Então, essa disciplina, ela vai purificando de uma maneira que eu possa sustentar esse estado. E a sua pergunta, para esse momento,
pelo que eu tenho acompanhado de todo o trabalho que eu vivo, né, porque a frequência de brilho também é um trabalho que é muito canalizado pelos seres de luz, desse dia 15 agora até o dia 22 de outubro, nós já vivemos assim, numa abertura agora de expansão para a quinta dimensão tão grande que eles falam, que é como se tivesse acontecendo assim, se você consegue sustentar a sua energia elevada de uma maneira que você, como fala, assim, expande e começa a se abrir para aquilo que você é, para não ficar com a sua mente só voltada para o externo, para a terceira dimensão, para aquilo que é bom, para aquilo que é ruim, ainda ficar nessa energia densa, então você não vai sustentar. Então você vai ter que fazer escolhas. E tem pessoas que elas gostam ainda da luta, elas gostam de estar no medo, elas gostam de estar na mente, não é? Então é um processo, entende? Mas nós estamos agora já num campo já bem aberto assim. Para quem quiser expandir a sua consciência, gente, nós estamos no momento assim de dar o salto. E nós escolhemos estar aqui agora para dar esse salto. Entende? Então, dizem os grandes mestres, né? Porque eu tenho mensagens e mensagens, recebo, porque eu faço parte de muitos grupos, que nós estamos no momento, vivendo um momento de ouro mesmo assim. Que nesse momento a gente pode fazer escolhas e dar esse grande salto de compreender esse momento. E soltar o externo, tá? E compreender que ele é para te trazer essa consciência de quem você é e entrar numa outra compreensão da vida, sabe? Que tudo é perfeito, que você é, né? Que você é esse estado de sabedoria, de luz, de compreensão, de confiança, de liberdade, você é isso. Então, é se abrir para isso, é empoderar você, é parar de empoderar fora, de empoderar, achar que você tem que achar que o mestre está lá e você está aqui. Não. Começa a pôr a força em você. Você é um ser divino. Foi o tempo que a gente tinha que idolatrar outras pessoas. Então, assim, o mestre é uma referência, não é? Mas ele é a mesma coisa que você. Você também é um ser de luz. Então, cadê sua força? Cadê sua conexão? Então, é uma abertura que você faz para esse momento, e com esse passo, não é? Você está sendo apoiado para fazer esse despertar, que é sair dessa densidade da terceira dimensão, ainda muito dual, não é? Aonde você está aqui, o outro está lá. Não. Agora a compreensão de que tudo é e que todos os seres são divinos e que nós estamos aqui para servir, para cuidar, para amar, para estar feliz, arrumar maneiras de estar feliz, de elevar nossa energia, de não se envolver, porque o mundo, ele parece que é real, mas é tudo necessário, não é, para o nosso despertar. E não é não assim, colocar toda a sua energia no fora, entende? Por isso está falando para. Esse momento de parar, gente, é momento de aquietar, é momento de voltar para você, de respirar consciente, de conectar com a sua força. Todos nós estamos tendo essa oportunidade, não é? Fantástico. Que maravilha! Estamos hoje recebendo Marta Milionari, Molinari. É, milionário pode ser também, vai fazendo um livro por si. Quais os benefícios da yoga, né? Vamos chamar agora, vamos à Paraíba, dar uma boa noite aí para Mits Lima Ribeiro, que fará também os seus questionamentos e as suas considerações. Boa noite, Mits. Boa noite, muito bom, prazer muito grande ter a Marta Molinari aqui. Você, em poucas palavras, você trouxe uma luz imensa, né? Isso é muito bom. Eu tenho três coisas para falar. Eu vou falar as três coisas e depois cada uma delas. A diferença entre o que as religiões querem incutir nas pessoas e o que a yoga traz, primeira coisa. Segunda coisa, a expansão da consciência que você fala no sentido de você se sentir um com o todo. Eu vou contar uma experiência minha. E três, é sobre uma técnica dos cinco ritos tibetanos que também está dentro do bojo do yoga, né? Então, são três coisas que eu vou colocar aqui. Cultura do yoga, né? É, exato. Então, O microfone tá desligado, Mitz. O áudio. Tá, fechou aí.
áudio. Eu fechei. Isso, até onde vocês ouviram? Nada. Não ouvimos nada. Não, você, a sua primeira fala foi então, ouvida. Então, vou voltar tudo. É, primeiro, parabenizar a Marta Molinari. Isso aí a gente ouviu, sim. Ah, tá. Então tá, ouviram alguma coisa, né? Ouviram os três pontos? Sim. Três pontos, né? Sim. Primeiro, sim, que é a história das religiões, o segundo, a expansão e a fonte da juventude. Isso. Então, as religiões, tanto a religião do budismo, como do cristianismo, como várias religiões orientais, e também todas as religiões árabes, eles colocam o corpo como se fosse uma execração, como se fosse uma coisa pecaminosa, uma coisa que atrapalha, né? Isso eu vi porque eu li livros de todas essas áreas e de todos esses segmentos, né? Uhum. Então, sempre é o corpo como alguma coisa suja, o corpo como alguma coisa desprezível, ou o corpo como sede do pecado, ou o corpo como um atrapalhador, né? Uhum. E faz com que as pessoas, elas não se sintam como uma pessoa inteira, né? Porque como o próprio Papa Bento, que é um dos grandes doutrinadores da Igreja Católica, ele fala que o homem, o ser humano, é um ser unidual. Então você tem a parte visível, que é física, e tem a parte invisível, que faz parte de todos os nossos corpos, desde a parte da psique até a parte mental, emocional, etc., né? Então existe esse olhar muito ruim sobre o corpo, né? Inclusive, se você for ler os livros do panteão do budismo, você vai ver como eles desprezam, né? No livro tibetano dos mortos também, e muitos outros. Então, a yoga não, ela coloca que o seu corpo é um veículo, né? E através desse veículo nós vamos buscar o que é a nossa essência. Então, o corpo não é nada dessa coisa ruim, ele é um veículo que vai nos proporcionar a experiência da matéria, ver como nós lidamos com tudo isso e, ao mesmo tempo, como nós nos encontramos em tudo isso, né? E aí é o encontro consigo mesmo, é o mergulho no nosso nada, que está ligado com todos os nadas. Então, seria essa diferença, né? Aí eu entro para a história da expansão da consciência. Eu senti isso 4 vezes. 2 muito íntimas, que eu não vou comentar, e 2 que não são tão íntimas que dá para comentar. Uma delas, eu estava dirigindo numa BR, era um dia que o céu estava totalmente azul, e aqui a gente tem muitas nuvens, porque a gente é beira de praia. Então, nesse dia, estava o céu todo azul. Eu estava dirigindo sozinha na BR e eu olho para frente, dos meus lados estavam ipês coloridos, de todas as cores, a coisa mais linda do mundo, as copas, e aquele céuzão azul. Quando eu olhei aquilo dali, foi como se meu corpo fosse tudo aquilo ali. Né? E aquela experiência, assim, dentro do trânsito, eu estava numa BR, estava dirigindo e eu tive que manter a concentração e, ao mesmo tempo, viver a expansão. Uhum. Para mim foi uma coisa fantástica, porque eu estava em movimento. Né? Que lindo, hein? Um sentido de atenção muito grande. E foi uma sensação tão grandiosa, que eu não me lembro nem de ter respirado. Uhum. Eu perdi a noção de todas as coisas. Nossa. Né? Ou seja, meu corpo foi no piloto automático, né? E eu me integrei a todo aquele ambiente. Né? Que era belíssimo, inclusive. Uhum. E era num horário um pouco... Era mais de meio-dia. Então, eu tinha todas as condições para não passar por isso, por essa experiência. Né? E passei. Que lindo, hein? E fantástico. Eu até escrevi um textinho nessa, né? E publiquei até, acho que foi no Facebook, alguma coisa assim. E outro segundo momento, eu estava... No sítio onde eu tenho, lá na montanha, na serra, e estava entre duas matas virgens, né? E a minha casa estava no meio, e nós fomos fazer uma meditação, e foi como se nós estivéssemos integrados à floresta, ao mesmo tempo com os seres elementais e tudo. Então, não foi só eu que senti, foram 3 pessoas que viram,
E todo mundo ficou vibrando, vibrando, vibrando mesmo, assim, o corpo vibrando quando terminou a experiência, né? E foi sentido pelas três pessoas ao mesmo tempo. E era uma coisa exatamente de tirar o fôlego. Você não lembra de estar respirando, você não lembra de ter nada. E quando termina, você está num estado de vibração mesmo, com tudo aquilo. Você é a floresta, e ao mesmo tempo a floresta é você, né? Então, essas duas coisas, assim, foram fantásticas, né? É exatamente no momento em que você deixa a mente de fora, né? Isso. Todo o purinho dos pensamentos. Das isso filosofias. É yoga que você viveu. Yoga é tirar suspensão de toda essa movimentação da mente e você entrou no estado de não mente. Né? Então, esse foi o segundo tópico, né? E o terceiro é a história da fonte da juventude, né? Que é os cinco ritos tibetanos, de Peter Kelder, que eu li e comecei a fazer o ano passado, né? E realmente eu senti que existiu dentro de mim uma mudança, né? No meu próprio ritmo também, no meu próprio ritmo, não só de entendimento, mas no ritmo do meu corpo, né? Ele começou a responder bem aquilo, né? Aqueles exercícios. E a minha pergunta vai no sentido do seguinte, todas as pessoas que eu conheço, que eu conheci, que entraram no exercício do yoga, ou então que tinham algum problema e através disso eles se curaram e se tornaram professores, todos os que eu conheço, eles assumem essa missão de passar para as outras pessoas, e é esse desprendimento, é essa parte do desprendimento que acontece e que faz a sua ligação com o todo. Então, isso que eu acho muito, muito bonito. Então, a minha pergunta é dentro do yoga, quando as pessoas elas enveredam por esse caminho, os desenvolvimentos e os desdobramentos que você tem através desses caminhos, quais são os reflexos assim, mais evidentes, além da questão da saúde, para as práticas, para quem está praticando, para quem assume que vai ter uma continuidade naqueles exercícios? Né? Quais são os reflexos de tudo isso? É maravilhosa a sua experiência, Mirce, e isso é assim, por isso que eu falo que todos nós vivemos isso, e o difícil é a gente manter esse estado, não é? Porque você viveu a experiência do não-mente, da sua natureza, da sua expansão. Que lindo. Olha, a yoga, ela é essa maneira justamente de acionar, por exemplo, o que que tem poder no nosso corpo físico, se ele está sempre doente, não é? Então, o que que tem poder nele para equilibrar o meu corpo denso? São os sentidos. Então, eu começo a equilibrar meus sentidos. O que que eu como, o que que eu leio, o que que eu ouço, tudo isso vai fazendo diferença nessa parte mais densa. Tá. Se eu não tenho controle nos sentidos, não dou conta, eu como aquilo lá, eu sei que me faz mal, mas eu vou lá e como, eu vou ver qualquer porcaria, paro lá na televisão, eu fico lá assistindo qualquer coisa, tá? Isso vai fazer uma diferença na minha vida física, tá? Tudo que eu vejo, tudo que eu tensiono, que eu trago um pensamento, se eu vejo uma situação, eu trago um pensamento, ela traz uma resposta física, é hormonal, de estresse ou não, de bem-estar ou não, tá? Então, eu preciso organizar os meus sentidos, o que que eu tenho que é mais poderoso do que os sentidos, que comanda eles? A minha mente, não é? Então, eu começo a simplesmente a fazer um movimento lento, consciente, com meu braço, esvaziando, eu acalmo a minha mente, tá? Se eu acalmo a minha mente, eu começo a ter controle dos meus sentidos que começam a organizar a minha parte física. Então, o meu corpo, ele já não sofre tanto. É como a analogia que eles fazem da carruagem, né? Com os cavalos que são os sentidos, né? E não tem rédea, não tem budi, não tem intelecto ali, não tem a sabedoria, o discernimento, e essa carroça sofre, porque os cavalos estão soltos. Então, nós estamos deixando os nossos sentidos soltos, não é? Então, você começa a organizar você de aspectos que são sutis e que começam a dar sustentação, porque sem saúde física, você não vai a lugar nenhum. Você não tem felicidade, gente.
A saúde física é essencial, tá bom. Meu corpo está sempre doente, por quê? Então, eu começo a organizar o quê? O que que tem poder nele? Os sentidos, tá? Como eu começo a organizar os sentidos? Através dos exercícios da mente. Como que eu começo a trabalhar a minha mente? Desenvolvendo aquele que tem poder na minha mente, que é o Buddha, que é chamado de intelecto, né? Buddha é um termo sânscrito, para a nossa tradução seria intelecto, seria um discernimento, seria uma sabedoria que vem da minha alma, da minha essência. Então, aquele que está mais dentro, que estou falando mais alto, mas vamos dizer que está mais dentro, que eu poderia acessar, para me trazer... A cebola, né? A história da cebola. Essas camadas, Então, a gente precisa acessar. Então, um atrás do outro. A yoga vai te fazendo isso. Então, nesse aspecto da sua energia vital, dos seus centros de energia, dos seus chakras, ele vai atuando no seu sistema glandular, no seu sistema nervoso. Vai atuando no seu estado mental, no seu equilíbrio emocional. Então, você já não é aquela pessoa tão insatisfeita, tão preocupada, tão insegura, que são bobagens, mas que a maioria das pessoas estão sofrendo um nível de estresse imenso e todos os dias tomando um mundo de remédio, sem conseguir lidar com esses aspectos básicos da vida, com a saúde física. Tá, se a gente não tem armas, ferramentas para trabalhar com a minha saúde física, como é que eu vou lidar com o meu espiritual? Tá? Então, a yoga, talvez ela comece a lidar nesse aspecto mais denso, que as pessoas ainda estão buscando, a maioria precisa ter, minha coluna está doendo, tá, então vai lá. Aí vai começar a trazer consciência para a sua postura, vai fortalecer, vai trazer flexibilidade, vai trazer mobilidade, vai alongar, ótimo, vai fazer muito bem. Aí ela começa a ficar mais calma, aí ela já começa a respirar melhor, porque ela já ficou mais calma. Então, aí o emocional já não oscila tanto, entende? Então, os benefícios, eles são tão grandes, até você chegar num estado de acionar o primeiro passo, que seria essa sabedoria. Essa sabedoria está onde, não é? Que a gente busca, que a gente está aí nessas literaturas. Então, você fala de espiritualidade, você fala de religião. A yoga até parece, né? As pessoas confundem com religião, por quê? Porque ela vai em direção à sua essência, que vamos dizer, é espiritual, não é? Todos nós somos seres espirituais vivendo uma experiência no corpo físico, mas eu não sou, assim, não tem como, às vezes, não entrar no espiritual. Então, quando entra no espiritual, que é o mais sutil, a pessoa pensa em religião, aí que confunde as coisas. Não tem nada a ver com religião. Religião é imposto de fora para dentro. São dogmas, são maneiras de você seguir as coisas. Não, a yoga é um trabalho de dentro para fora. É você acionar toda essa sabedoria que existe dentro de você. Você já sabe de tudo. Tanto que você acalmou sua mente lá na estrada, porque ela focou. Você foi olhando na estrada, na estrada, na estrada, ela acalmou, puf, você teve uma sensação de expansão. Você sabe que os atletas vivem muito isso, não é? Porque eles focam ali na atividade física, puf, puf, puf. O foco é tão grande, Dharana, que ele transcende a mente e vai para a experiência do próximo passo, que ele acessa a Dharana, concentração, e vai para a experiência de Samadhi, de Dhyana, que é a meditação, não é? Então, é tão fantástico. Olha, é tão profundo em nós que ele vai acionar não só o discernimento, que seria o Buddha, né? Imagina se a gente tivesse discernimento na nossa vida, clareza, assim, falar, não, olha, agora eu não preciso pensar nisso, dar força para isso, ou questionar isso, ou ficar atrás dessas coisas que nos desgastam. E, gente, não precisa de muita coisa para nos desgastar, pensa. É pouca coisa, não é? É dentro da família, uma situação com o irmão, é uma situação com mãe, com pai, qualquer coisa nos tira do nosso eixo. E o emocional, ele oscila de uma maneira que às vezes ele adoece a gente, não é? Então, assim, nós somos muito frágeis, eu vou dizer assim. E esse alinhamento, ele precisa ser feito diariamente. E a yoga seria isso, é você se alinhar com aquilo que você é, todos os dias um pouquinho, sabe? E a respiração seria para trazer essa energia para o seu principal canal de energia, para expandir todos esses centros de energia, que seriam elevação do seu estado de consciência. Então, as fichas vão caindo. Puxa, todos os dias você percebe que aquilo que te desgastava não desgasta mais. Minha vida foi assim. Então, eu não ponho foco naquilo. Tá bom, tá lá, cada um pode ser do jeito que quiser, não tem problema.
nada me afeta, entende? Então, nós não estamos aqui para mudar ninguém, para mudar nada, para mudar o mundo, nós estamos aqui para mudar nós mesmos. Então, não quer dizer que há um egoísmo, porque, como você falou, todos os mestres, gente, se você vê a vida dos mestres, para que que a gente desperta? Para que a gente expande? Para quê? Para servir. O que os mestres fazem? É só servir, gente, é só doar, mais nada. Então, assim, a partir do momento que você desperta, você está aqui para servir. Sua vida em si, ela é só para amar, para cuidar, para compreender, para aceitar. Pode ver. Então, é tudo muito simples, na verdade, não é? A gente não precisa ir em lugar nenhum, porque a gente já é. Você já tem tudo. Quando você desperta para isso, pronto, está tudo bem. Aonde você está, está bom. Você está feliz o tempo todo. Você não está nessa ânsia de achar que daqui a pouco vai ser melhor, do que as coisas vão acontecer, e que eu vou saber mais, e que eu vou chegar. Não! Então, eu gosto muito da fala da Christine Day, que canalizou a técnica da frequência de brilho, né? Que perguntaram para ela o que, que é iluminação, né? O que, que é esse estado, né, de iluminação que a gente busca? O que, que é? É simplesmente, gente, soltar o externo, soltar aquilo que eu reconheço hoje, que eu tive medo, que eu tive ansiedade, mas você vai soltar aquilo, então você não vai dar força para aquilo. A partir do momento que você começa a soltar esse externo, você começa a viver aquilo que você é, entende? Então, são passos assim de consciência, não é? É você começar a expandir esse estado e falar assim, nossa, né? Não preciso mais ficar colocando energia em coisas que tem porquê. Então, é soltando as coisas, soltando. Então, eu fiz uma semana do soltar até, no meu YouTube está lá, muito, muito vídeo, muita coisa do soltar. E não é tão simples assim soltar, né? Eu fui 9 vezes para a Índia, fiquei com o Satya Sai Baba, que é aquele mestre, que é considerado um avatar, né? Fiquei muito próxima dele, né? Então, ele falava, o que é mais fácil, segurar em silêncio ou soltar? Soltar, né? Só que a gente segura, né? Você conseguiu um pouquinho do Fiburt lá? Consegui, claro. Eu tenho aqui, se vocês quiserem. Funciona? Funciona. Tem muitos casos, né? Então, muitos casos que através do Fiburt eles conseguem, que é uma materialização da cinza sagrada, não é? E essa cinza é a materialização desses 5 elementos, que nós todos, todos nós temos essa capacidade também, né, de ter o poder sobre esses 5 elementos, né? Só que nós não trabalhamos aqui para isso, a gente trabalha para dar poder para os outros, só, mas a gente não trabalha muito para dar poder para nós, entendeu? Para esse despertar, né? E a yoga seria isso, tira o foco do fora, volta para você, respira consciente, relaxa, aquieta, sabe, são passos muito preciosos para esse momento. Então, Mirce, eu não sei se eu respondi, porque eu fui falando muitas coisas, mas eu acredito que, ao compreender o que é yoga, na verdade, a gente vai desvincular totalmente de religião. E é bom que a gente passe por todas as religiões, e é bom que a gente compreenda tudo, gente, porque o medo vem da não compreensão, né? A gente não tem que ter medo, porque tudo vai levar ao mesmo final, que é esse estado de amor, esse estado de compreensão, então tudo é maravilhoso. Eu me abro a tudo, sabe? Eu não tenho nada a falar assim, não gosto disso. Eu amo o budismo, eu amo a Seixunue, eu amo todas essas partes, o ensinamento de Jesus, tudo, porque tudo é perfeito, tudo é maravilhoso. São caminhos e meios e linguagens que eu tenho mais facilidade de assimilar. Então, eu respeito as pessoas, falo, olha, que bom, você está aí, vai. É o caminho que te tem significado, né? E se está te ajudando, vai fundo, não é? Eu tô voltando para o yoga agora no final de julho. Eu conversei com a minha ex-professora e estou voltando novamente, né? Que bom. Dessa vez eu vou fazer uma prática certinha, porque eu fiz um ano e parei. Porque eu estava trabalhando tanto que eu não tinha tempo, o horário dela não batia com o meu, e agora a gente acertou. Ela está trabalhando próximo aqui a mim.
da minha casa, então a gente acertou um horário e tudo para fazer isso. Então é uma coisa muito boa, né? E ela vive isso. Ela começou também com problema de joelho e hoje ela não tem absolutamente nada no joelho, né? É. Disseram que ela não ia mais andar até determinado ponto da vida dela, né? E ela superou isso e ela ficou imersa no yoga. E ela hoje é professora de yoga, ela tem um espaço de yoga, e é uma pessoa extremamente dedicada ao yoga, ela tem páginas, ela tem publicações em YouTube, etc, etc. E ela faz também isso, né? Ela faz esse trabalho, que é muito bonito, né? Fantástico. Agora, os 5 ritos tibetanos, se você tem alguma vivência com ele, eu li até o quarto, eu fiz até o quarto, o quinto eu não fiz não, viu? Assim. Não quero fazer não, porque o quinto é você abrir mão da sua sexualidade, essa daí eu não quero não. A mesma energia, né? Da transição. Eu estou sozinha há muito tempo, mas eu quero ter alguém, então eu não vou fazer isso não. Mas se você puder falar alguma coisa, eu acho ótimo. E depois, Nádia está inscrita, né? A Nádia, lá no Rio de Janeiro, você quer fazer algum comentário, Marta? Sim, quero sim. Só um momento aí, Nádia. Eu quero saber se a Marta quer fazer algum comentário aí dos pontos que. Os últimos pontos aí. Olha, os 5 ritos da juventude, eu uso muito nas minhas aulas também, e existe o livro, né, que hoje já é grosso, ele era fininho, né, ele dava bastante dicas, hoje já é grosso, então ele pegou alguns exercícios da yoga e fez esse trabalho, né, de rejuvenescimento, que na verdade dá resultado. Se você fizer todos os dias, ele vai estimular o seu centro de energia, os seus chakras, ele vai expandir e vai trazer consciência, vai trazer uma juventude, que eu acho que é o que a yoga faz, assim, é um campo energético que expande, né? Então, é tão precioso isso, porque o que comanda o denso é o sutil, né? Então, a partir do momento que você respira melhor e que você expande o seu campo energético, tudo em você melhora. Dizem os mestres que você, numa situação difícil, você respirar corretamente ali, você muda aquela situação externa. Então, é um poder tão grande que a gente tem em mãos que, às vezes, a gente não usa nada, né? A gente está aqui feito uns bichinhos mesmo, escuro, e sofrendo tanto, porque a gente não tem conhecimento mesmo de como lida com a nossa mente, com o nosso emocional, com o nosso campo vital, com os nossos centros de energia, com o nosso corpo, né? A gente não tem... A maioria das pessoas, gente, é só sofrimento, né? Isso é que é duro. Então, ele usa esses 5 ritos, né, que ele fala da juventude. Eu acho que o sexto é mais comprometedor, até o quinto eu trabalho nas aulas, né? Então, ele começa com o giro, né, que o giro, as crianças adoram girar, e também se você começar a girar, você sente, você vê as danças lá dos deviches, né? Os deviches, eles dançam até alterar o estado de consciência. Só que eles dançam da esquerda para a direita, porque altera o estado de consciência. E no rito da juventude, que é a gente gira da direita para a esquerda, então o braço direito vai para trás, né? Então, isso é uma maneira de você ativar o seu corpo de energia, tá? Com essa ativação, você vai rejuvenescer, tá? Então, aí ele tem histórias que o cabelo começou a ficar, era branco, começou a escurecer. Então, a sugestão é para pessoas acima de 50 anos, que é para rejuvenescer, não era para pessoas jovens, né? Mas tem adaptações também, que geralmente as pessoas que nunca praticaram acham difícil, né? E aí você... Tem os outros exercícios, cada um é para fortalecer uma região do corpo, porque fortalece os braços, né, fortalece, um é para abdômen, fortalece o movimento de expansão também, o outro de cabeça para baixo, que é o último, que seria, então assim, são 5 exercícios que trazem força e trazem também movimentos que favorecem a nosso fluxo de energia. E aí, ele tem um papel muito importante na proposta do yoga mesmo, não é? Que é esse rejuvenescimento, mas não é só um rejuvenescimento físico. Ele é sustentar, né, essa sua saúde para que a gente chegue a compreender realmente quem sou eu. Então, para entrar nesse estado de yoga realmente. Então, ele é um dos, assim... das sugestões básicas. Se você quer praticar yoga, não tem um professor, não tem nada, procura os 5 ritos e faça todos os dias.
Então, ele chega a começar só números ímpares, 3, 5, 7 por dia, 9, 11. Quando você faz esses 5 exercícios 11 vezes por dia, você já vai sentir muita diferença, não é? Até 21 vezes é o máximo. Então, quando você chega 21 vezes cada um, que quando você já acostumou, eu às vezes eu faço em 15 minutos, tudo. Então, assim, você tem uma série completa que vai ativar todo o seu corpo, seu campo de energia, seu equilíbrio da mente, a sua presença, e vai te levar nesse estado de yoga. Então, é uma ferramenta muito importante, sabe? Uso muito. Eu quero chegar aos 120 anos... parecendo que eu tenho 60. Olha, né? E talvez morrer de cachumba, né? Criança, né? Ok, vamos agora receber a nossa amiga Nádia. Boa noite, Nádia. Seja bem-vinda. Obrigada. Olá. Olá. Bem, tudo bom? Ô Marta, cada pessoa é um universo completamente diferente das outras, né? Verdade. Como a gente está falando de yoga, e eu há mais de 30 anos que eu não pratico diariamente, não. Hoje, não. Já houve tempo em que eu fazia mais. Mas a minha busca foi outra. Aliás, não foi busca. Eu não tive busca. Não foi por problema de doença, de dores no corpo, porque, na realidade, eu não tenho. Não sei se pela prática de yoga ou nada, mas eu tenho quase 70 anos... e não tenho nada, graças a Deus, né? Mas isso também vem muito... sua, né? Parabéns. Pois é. Mas isso não quer dizer que a vida é fácil, não. Muito pelo contrário. Né? Todo mundo, né? Mas os problemas são externos. Eles não são internos. São problemas políticos, são problemas de vizinhança, são problemas de comportamento, né? Vamos dizer que... seja um outro patamar de percepção que não estão dentro de mim, estão fora. E que você começa a perceber isso e não tem como você não ser atingido, né? Mas